Pronto, galera. Já entendeu. Fechou aí, ó. Em menos de 2 minutos eu ensinei como você adestra o seu cachorro. Fechou? Aí, ó. Sem falar muito, só mostrando. Ah, porque o cara evadiu, não faz nada ali. Eu não falo, eu só faço. Só mostro. É isso aí. Quem puder, se inscreve, compartilha, ativa o sininho, deixa o like para mais conteúdos como esse. Valeu, um abraço a todos e fiquem todos na paz do nosso Criador.